Hoje é dia de passeio, né? Da nova, novo brinquedo do Marcos. Uma toca nova. E aqui tá o Marco e a esposa, feliz da vida com a nova Ultra. Marcão comprando a sua, mais uma vez, uma Harley Davidson. Bate o sino aí, Marcão! Parabéns, é mais uma! Let's move before the rain.
Todos nesta manhã de sábado, desejar um bom evento, uma boa a todos que estão aqui trabalhando nos 60 estantes de doces que são da Afro Doce Associação Festival Capital da Música. Em nome de todos os funcionários da Prefeitura, gostaria de agradecer também o nosso excelentíssimo prefeito, professor Miguel, e o nosso secretário de Esporte, Cultura, Turismo e Lazer, o Guto do. Tá difícil a escolha, hein? Tá difícil a escolha, hein? Vou pegar uma ali de... Pegar o quê? Um bolinho. E aí, Chir? Bolo de alpino, e o teu é um? É, bolo gelado de abacaxi. O que, que você achou da festa? Ah, só tem doce, né? Uma coisa ruim. A gente vai encerrar o vídeo por aqui, então. Valeu, até a próxima.